Urano retrógrado em Touro. Você sabe o que significa toda essa simbologia acontecendo no céu? Vamos então refletir juntos e meditar. Vem comigo. Pessoal, tudo bem com vocês? Estão conseguindo fazer as meditações? Hoje vamos falar sobre a simbologia astrológica de Urano retrógrado em Touro. O que que quer dizer isso? Urano retrógrado, ele está indo para trás, nós falamos já numa meditação sobre isso, esse movimento retrógrado, que não quer dizer que o planeta está indo para trás, mas ele está dentro da ilusão de ótica, da visão aqui da Terra, e está fazendo a trajetória mais lentamente. Dentro da astrologia, Urano é um planeta da revolução, da liberdade e também da originalidade. Então será um período de 5 meses de muitas mudanças. E Urano está retrógrado em Touro. O que quer dizer isso? Como que esse símbolo de Touro pode influenciar ainda mais todo esse processo? Touro está ligado com o elemento Terra. Então, influencia com relação a essa força da natureza. Dentro da mitologia, o deus Urano é a personificação do céu. Gaia criou Urano para fecundá-la. Então, é uma época de você criar o que não existe, de colocar a sua originalidade para fora. Também de tirar da sua vida o que não te leva para frente. Vamos nos preparar agora para fazer uma meditação juntos? Sente-se agora numa posição confortável, alinhe a sua coluna, respire profundamente. E feche os olhos. Sinta a respiração no seu corpo, que vai ficando mais leve. Conforme você sente a respiração passando por todas as partes, vai sentindo essa leveza, como se você fosse um balão de ar. Subindo, subindo, passando por toda a atmosfera, até chegar no espaço. Nesse lugar mágico do espaço, você percebe que faz parte desse todo. Você percebe que esse todo também faz parte de você. Respire profundamente, sinta essa grandeza e vamos refletir. Será que eu arrisco experimentar coisas novas? Ou continuo fazendo sempre as mesmas coisas? Que velhos hábitos eu gostaria de me libertar para seguir no caminho com originalidade? Diante a toda essa grandeza do universo, o que que eu faço hoje para despertar o meu lado espiritual? Não deixe que o medo te limite
Abrace as mudanças que irão vir. E livre-se também do que lhe faz mal, do que pesa, do que não lhe deixa flutuar nesse campo infinito de criatividade. Respire profundamente e vai sentindo levemente o descer de volta à Terra, o magnetismo da Mãe Terra te puxando de volta. Aos pouquinhos você vai voltando nessa linda viagem pelo universo. Respire profundamente e vá sentindo que está de volta. Mexa o seu corpo, os pés, os braços. E no seu tempo, abra os olhos devagar. Como está se sentindo? Deixe esses questionamentos entrarem na sua vida. Você é a mudança. Se você quiser se aprofundar na jornada de autoconhecimento, são muitas técnicas terapêuticas que podem te ajudar. A terapia integrativa trabalha com técnicas energéticas como o Reiki, a cromoterapia, tanto em atendimentos quanto também a cursos, onde aprendemos sobre mandalas, a cromoterapia aplicada em animais. Trabalho também com florais, tanto para animais quanto para pessoas. Mindfulness é uma jornada de autoconhecimento, tanto em atendimento quanto em aulas. Grupo de mulheres onde trabalhamos o sagrado feminino. Nos atendimentos também faço análise de sonhos. Atendo separadamente com análise astral e também com oráculo terapia. Estou também com um lindo trabalho com idosos. Para sua comodidade e segurança, todos os atendimentos são online. Gratidão por estarmos juntos em mais uma jornada.